Sejam todos bem-vindos, Radar no Ar, ao vivo aqui pela TVE e também no www.tve.com.br. Começando a semana com muita informação e muita música aqui na TVE. E eu já chamo de cara minha companheira Fernanda Fel para dizer pra gente o que, que a gente vai ter de matérias durante essa semana aqui no Radar. Fê, tudo bem? E aí, Sassá, tudo jóia? Tudo. Oi, gente. Olha, essa semana a gente vai falar sobre bike bambu, bicicletas feitas sobre medida para quem gosta de um trabalho mais manual, assim. A gente conversou com o Klaus, que faz um trabalho super especial e a gente vai te mostrar aqui. Também tem a hospedagem, uma hospedagem diferente. O pessoal tá viajando, Sassá, eles não querem mais ficar em hostel, hotel. Eles estão procurando a casa das pessoas para ficar e conhecer mais a cultura, o idioma e se inserir mesmo na sociedade. Um projeto bem legal e as pessoas estão aderindo cada vez mais a essa ideia. É, existem hoje maneiras de tu conseguir aplicativos, né? De tu conseguir ficar na casa das pessoas sem precisar procurar um hotel ou mesmo ficar em hostel, fica na casa da pessoa, ela te hospeda, o Airbnb é uma alternativa, né? Muito exatamente, legal, né? Vamos falar sobre isso aqui no Radar essa semana. E também tem um bate-papo com os meninos da Apanhador Só. Eles estão fazendo um financiamento coletivo para financiar uma turnê. Eles vão viajar todo o Brasil fazendo show na sala da casa das pessoas. E depois disso eles vão vender, eles vão comprar uma Kombi, vão vender e vão fazer, vão começar a produzir um novo CD. Super legal a ideia dos rapazes. E a gente vai te mostrar aqui também. Mas hoje é dia de Graforreia Estilarmônica aqui no Radar, Sassá. Eles fizeram um show super legal lá no Opinião, que faz parte do festival que é o Discografia do Rock Gaúcho, que passou do Pop Rock do Gaúcho. Pop Rock Gaúcho, exatamente, opa. E muitas bandas passaram por lá e eu fui lá, conversei com os meninos da Graforreia e vocês assistem a partir de agora. Discografia do Pop Rock Gaúcho trouxe também Graforreia Estilarmônica. Meninos, como é que é lembrar os velhos tempos aí nesse festival que traz várias bandas que relembram outros discos que fizeram muito sucesso aí com a gurizada? É bacana, é divertido, tu acaba resgatando um repertório que tu não estava tocando, né? Então isso tem isso legal de interessante, assim, que o cara continua tocando e faz uma mistura de tudo que já fez durante a carreira e alguma coisa entra, alguma coisa fica de fora. Nesse caso, tu fica obrigado a tocar tudo, inclusive o que tu não estava tocando. E a gente teve que se lembrar, aprender a tocar algumas coisas do próprio repertório. Foi bem interessante, assim. O principal de hoje à noite é o Chapinha de Ouro, né? Qual que é a importância desse trabalho na carreira do Graforreia? Bom, na verdade é um disco que saiu em 98 e a gente vinha ainda de um período tocando bastante, divulgando o anterior, que era Coisa de Louco. Na época a gente entrou em estúdio e gravou um volume considerável de músicas, umas 20 e tantas. Acabaram entrando essas 12 aí que constituem o disco. Ele não é tão diferente do anterior, naquele sentido de apresentar as misturas de sons que a Graforreia gosta de fazer, né? Tem influência de rock, de diferentes períodos. Né, sonoridades brasileiras, gauchescas, coisas que a gente sempre gostou de inventar. E tem uma peculiaridade, né? Duas músicas que são bem do início da banda, que é o Colégio Interno e Eu, elas estão no segundo disco, que é esse aí, que é o Chapinhas. E tem uma parceria minha com o Plat Dvorak, que é o Iluminados Monstros. Tem Baby, que é só do Marcelo Birke, que está aqui também com a gente, vai tocar. Mas é isso, foi bacana e está sendo legal, como o Alexandre comentou. A gente tem que se reencontrar, tocar canções que a gente já, que estão registradas, que a gente não vinha tocando. Vai ser muito legal. E mesmo sendo um álbum lá de 98, né, gente, as músicas sempre continuam muito, muito atuais, né? O pessoal continua aproveitando muito e se divertindo no show. Pois é, o disco pode ser de 98, mas as músicas eu acho que são de 88, se não de antes. E é sempre bizarro a gente ver pessoas que não eram nascidas quando a gente compôs essas músicas. Para 2015, aí como é que está o planejamento para o Graforreia? Na verdade, a Graforreia ela funciona fazendo o que aparece. A gente não tem planejamento nenhum, acho que desde 86 foi quando a banda foi fundada. Então a gente vai só fazendo o que aparece e essa é a dinâmica da banda. Enfim, é isso, a banda funciona assim, desse jeito. A gente vai indo fazendo. A gente tem que finalizar um DVD agora, vamos finalizar o DVD e aí vai indo, assim. Não tem muito plano. Sempre vai surgindo alguma coisa. É, vai surgindo e a gente vai avaliando, vai fazendo ou não. Os fãs estão sempre acompanhando muito também, né?
É, pelo menos a gente espera que sim. Uma bela iniciativa do meu parceiro Lelê, mandar um grande abraço pro Lelê, que é o responsável pela discografia do pop rock gaúcho. Hoje a gente está recebendo aqui a banda Bataclan FC, que vai fazer um som ao vivo aqui no Radar pra gente. Queria agradecer a presença do Richa, muito obrigado, com seus parceiros fiéis escudeiros de Bataclan, que estão sempre presentes, né, sempre junto nessa caminhada. E, cara, vamos bater um papo depois, vamos de som agora? Som, então. Tá, beleza. Largou pras cobras, saiu da baia, largou fora, se larguite, foi-se embora. Pegou seus panos, deu tchau pros mano, aqui é nós, tem só 12 anos. Equilibra a calota, na ponta do dedo, linha de frente, pede sem medo. Uma cara preparada, tirando sarro. Na porta dos carros, cara de laje pré-moldada, morador da quebrada. Aqui é nós do pandeiro, é seu nome inteiro. Aqui é nós do pandeiro. Olha pra cima, nunca enxerga a lua. Sempre na sua, salve, tranca a rua. Anjo cabordeiro da rua profissional. Fica ligado, vai abrir o sinal. Menino pandeiro da esquina. A cara e a coragem que ensina, fazendo hora extra na terra, correria do dia é uma guerra. Menino pandeiro da esquina, a cara e a coragem que ensinam, fazendo hora extra na terra, correria do dia é uma guerra. Cara dura, chinela cansada do sol, pele de carneiro, joga futebol. Não é bicho preguiça, é bicho carpinteiro. Não é lobo em pele de cordeiro. Aqui é nós, vive um dia de cada vez. Mais um motorista, mais um freguês. Na esquina tudo é as ganhas, sabe o jeito. Tem a manha, se dormir aqui não acorda mais. Quem muito manda, melhor faz. Tá ligado, antenado, mocosado. Versos esconderijos ali do lado. Na vida tudo é passageiro, tudo rola. Uma calota, um carro, uma bola. Bati na ponta dos dedos inteiro. Aqui é nós do pandeiro, 100% brasileiro. Menino pandeiro da esquina. A cara e a coragem que ensina. Fazendo hora extra na terra. Correria do dia é uma guerra. Menino pandeiro da esquina. A cara e a coragem que ensinam. Fazendo hora extra na terra. Correria do dia é uma guerra. Seu quintal é avenida de passagem. Atrás uma motocicleta vem que tem malandragem. Se não se aquieta, zigue-zague. Se quiser abordagem pra esse atleta, não, não faltará coragem. Banho de chafariz na praça, até que é bom, mas no inverno perde a graça, faça. E meu bom, aquele dom da raça vira fumaça. Aqui é nós do pandeiro, tem pele marrom. Aqui faz rap do bom, meu chapa. O sol, como pandeiro, não, ele não tapa. Ouviram na Ipiranga, indo pra Vila Mapa. Na cabeça as ideias, cantando as treta. Não tem mutreta, pula a roleta. Malabarismo, picadeiro. O dilúvio abre os braços pro guerreiro. No retrovisor, um brasileiro. Igual a solidão plural. Sem ter replay no outro sinal. Correria do dia é uma guerra.
que você recebe mastigadores de poesia junto com a gente, pirando com as palavras. Mário Pirata, vamos mastigar, vamos mastigar. Criança dormindo na rua, quem finge que não vê, acaba não vendo o que finge. Meninos mexendo na lata da fome, na lata, na lata, mexendo na, lata na fome, do lixo, fome do lixo. Mexendo no lixo da lata, lixo da lata, mexendo na lata do lixo, na lata do lixo. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, filé no prato. Cinco, seis, bife com freguês. Sete, oito, latas de biscoito. Nove, dez, comer pastéis. Cem, quinhentas, mil. Quantas crianças passam fome no Brasil? Tá aí então, Bataclan FC, banda clássica aqui de Porto Alegre, já do final dos anos 90, com uma história cheia de coisa para, né? Nessa mala aí tem muita coisa, hein, Richard? Nessa sacola. Nessa sacola, exatamente. Tudo certo, velho? Tudo certo, cara. Sempre na batalha, sempre na batalha. Luta. Bataclan tá com, esse ano, com, já com disco gravado, né? Que é o Bataclan FC com os Mastigadores de Poesia. Sim, eu vou explicar pra galera aqui. O Mastigador de Poesia é um projeto que a Bataclan tá a serviço esse ano, que tá ajudando as pessoas a digerir melhor a poesia junto com a música, né? Fazer com que essa questão lírica seja mais digestível para todo mundo, exatamente, né? Já que a poesia é alimento, que ela seja mastigada devagar. Devagarinho, né? Para poder ser bem absorvida. Velha antropofagia, né? Antropofagia da poesia, é. Perfeito. Tá recebendo ali o Mário Pirata, grande poeta da cidade, tá aqui fazendo a participação. A honra é minha de estar com essas feras aqui e os outros poetas, está de arrebentar. Quem viu vai voltar e quem não viu vai ter que ir lá, porque a gente está falando coisas legais, né? E vai ter que ir lá na República do Rock, amanhã no Teatro Renascença, 20 horas. 20 horas, tem o Bombolaray. Mais a Bombolaray, que já teve por aqui também, já passou por aqui. 20h45, Bataclan FC, junto com Mário Pirata, Nanda Barreto, Ronald Augusto e Demetrio Xavier. É. E também o Diego Dourado vai estar fazendo uma poesia visual ao vivo lá, né, nessa relação da poesia com as artes plásticas também. O pessoal tem que levar sua fome de palavras, de alegria, de vida, tá, porque certo. Lá vai ser uma pagelança, né? Isso aí. Tá bacana certo. Que essa proposta, né, dos mastigadores, ela é um tanto quanto mambembe, né, no sentido de que em diferentes lugares, diferentes mastigadores vêm... Degustam. Né, degustam. A gente já teve Altair Martins, Flávio Alves, Surian Seidel, Léo Sousa, Marcelo Delacroix, né, um povo muito bacana lá de Pelotas, né, Aline Neutzling, né, o Alexandre, o também, Álvaro, o Alexandre Prestes, o Álvaro Barcelos, né, a Ediane Oliveira. Então, conforme, dependendo do lugar, a gente agrega mastigadores também, né? Amanhã é a terceira edição, já teve. Amanhã é a terceira edição, a gente fez no Bar Ocidente. No dia de São Jorge. Exatamente, fizemos também no 512. E amanhã faremos no Teatro Renascença e ao longo do ano a gente vai fazendo mais vezes também, até chegar ao lançamento do CD, né? Que daí o CD também é uma mastigação, né? Já que as canções escolhidas para esse disco, né? Tem uma canção que eu declamo um trechinho de Gilberto Freire, Casa Grande Senzala, tem uma outra canção que eu declamo um pedacinho de Shakespeare, né? Do Hamlet, e também tem a poesia no formato canção. Legal. Né? Que não poderia faltar dentro das diferentes formas de mastigação, certamente a poesia cantada também é uma delas. Ah, que legal. Esse formato que a Bataclan tá fazendo é um barato, porque é essa coisa de juntar, linkar as linguagens, né? Eu fico
bem feliz de ver isso acontecer por aqui no Rio Grande do Sul. Ah, que legal, Mário, que legal. No segundo bloco a gente vai bater mais um papo aqui com os guris, vai ter mais som ao vivo da Bataclan e mais notícias sobre esse primeiro, esse quarto disco? É o terceiro disco. Terceiro disco que tá chegando a Bataclan logo, logo, depois do intervalo. Fica aí. Anunciar o novo álbum No No No, a Beirute acaba de lançar o clipe da faixa que leva o mesmo nome do disco. O vídeo é dirigido por Brother Willis, mostra a banda tocando enquanto várias coisas bizarras vão acontecendo com os instrumentos e com os músicos. O clipe já está disponível na rede. O guardado álbum do Iron Maiden já tem data para ser lançado. The Book of Soul foi gravado em Paris com o produtor Kevin Caverman Shirley e tem estreia prevista para 4 de setembro. A arte da capa é criação de Mark Wilkinson. The Book of Soul é o primeiro álbum de estúdio duplo da história do Iron Maiden. Novos anjos do inferno. Por aqui, Caetano e Gil anunciaram as datas do show Dois Amigos, Um Século de Música. No Brasil, a turnê inicia em São Paulo no dia 21 de agosto e em Porto Alegre a apresentação rola no dia 29 de agosto. Do museu e os bandos da lua virão se encontrar numa praia toda. No tambor gigante, aranha tão esperta que até pula da teia pra lugar distante. Todo supapo tem uma aranha dentro, e toda aranha faz a teia bem no centro do instrumento. Ela não tem ouvido, não tem asa ou antena, mas é o sopapo com seu som quem faz vibrar a casa da aranha pequena. E dança quando o sopapo faz bom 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 bom. E dança quando o sopapo faz, a aranha desce o som, que o samba tá tribom, bom, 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 bom. Supapo é coração aberto quando o amor bem grande. Mãe África, o tambor que veio bater pras mamboa pra tecer. A mão costureira da preta mulher faz a saia rodada que molda sonhos de hoje. A mão construtora do velho criou tambores pontes da poesia. Toda aranha faz a teia bem no centro do instrumento. Ela não tem ouvido, não tem asa ou antena, mas é um sopapo com seu som quem faz vibrar a casa da aranha pequena. E dança quando o sopapo faz. Dança quando o sopapo faz.
paz. Aranha tece o som que o samba tá crimon. Bom, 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 bom. A mão costureira Maria, mulher, faz a saia rodada, molda sonhos de hoje. A mão construtora do velho criou, criou tambor. Aí, Bataclan FC, ao vivo aqui no Radar, tocando Samba da Aranha. Essa é uma das sete novas que vai estar no próximo disco. É uma das sete novas que está no disco, uma composição minha com o Marcelo da Redenção. E uma homenagem ao Mestre Batista, à Dona Maria, os construtores de Supapo, lá da cidade de Pelotas. E a gente resolveu contar essa história da construção do tambor de Supapo de uma forma poética. Essa canção faz parte desse disco novo também. E a gente tem também... dentro, né, dessa canção também, a participação nos shows, né, da Nanda Barreto, que tem declamado um poema dela chamado Aviso Protocolar. Legal. Tem sido muito legal também, a gente tem se divertido bastante também, o público tem gostado bastante da mastigação dela, e é um dos pontos altos do show. A gente vai ter esse número amanhã também no Teatro Renascença. A partir das 20 horas. 20 horas. Um quilo, o ingresso, um quilo de alimento não perecível. Um quilo de alimento. Né, para a entrada, né, a bilheteria aberta a partir das 19h. O show da Bataclan por volta de 20h40, 20h45, uma troca rápida de palco. Né, e a gente mostra aí canções do disco novo e algumas também, né, daquela época áurea, né, e gloriosa em que a gente dividiu os palcos também, né, Bataclan FC, Groove James. É, e os velhos shows no Garagem Hermética com aquele piso móvel que pulava, que balançava, junto. Que pulava junto, parecia que tinha molas embaixo, né? Na verdade era completamente maluco aquele espaço, e realmente, sim, boas lembranças, né, da história do rock gaúcho também. A gente vivenciou ali juntos também com Sassá e outros músicos aí. Desde o final dos anos 90 ali a gente tem essa relação, né, Richard? E os caras já ganharam 4 açorianos. Né, já tem uma história, né? A minha banda infelizmente acabou, a Groove James, né? Mas a gente segue muito amigo, né? E que bom que tu relembraste isso aqui também. Então vamos fazer o convite pra galera amanhã, 20 horas, Teatro Renascença. Teatro Renascença, esse projeto é muito bacana, né? Que é o República do Rock. Várias bandas passam por lá, várias é um espaço bandas passam por aberto, lá, né? Espaço bastante democrático, uhum, também, né? Da coordenação de música da cidade. Eles têm também os Sons da Cidade. Amanhã a gente está no República do Rock, mas amanhã o República do Rock vai ser o Império da Poesia. Que legal, que legal. Richard, muito obrigado pela tua presença, cara. Muito obrigado mesmo. Amanhã, então, 20 horas. O disco está chegando, A Teimosia da Felicidade. A Teimosia da Felicidade e com os Mastigadores de Poesia, né? A Teimosia da Felicidade também, eu acho que a gente pode falar um pouquinho, né, disso, de num país com graves desigualdades sociais, né, a gente ter o papel da arte reiterando, né, a beleza da existência, cada um a sua forma. Eu acho que, de certo modo, é A Teimosia da Felicidade. E, para mim, a maior delas é, né, a poesia, que eu acho que é a mãe de todas as outras artes. Né? A poesia está no cinema, a poesia está nas artes plásticas, a poesia está na música, está na canção, está no teatro, enfim. Né? Somos todos filhos das palavras, né? E tem algumas pessoas que dizem, né, a palavra me salvou. Efetivamente, a palavra me salvou, me faz, né, um ser melhor através do universo da educação e artisticamente através da poesia. Então, amanhã,
Teatro Renascença, 20 horas, República do Rock, Bataclef Sei, também a banda Bom Bolarai, e um super time de poetas, mastigadores, declamadores, né? E enlouquecedores, né, das palavras, estarão lá junto com a gente também. Que legal, muito obrigado mais uma vez. Radar vai ficando por aqui, é o som da Bataclef Sei. Amanhã a gente está de volta às 18 horas. E hoje a nossa reprise, excepcionalmente, é às 2 da manhã. Tchau, tchau, até amanhã. É capitão, o rio de Nagô é além-mar. Essa praia que brota do chão é doce ilusão. Nas mãos tem cheiro de fome, na boca dentes pra vender, aos pés correntes. O sol consome carne moída pra pedra roer tão longe. Crianças a céu aberto, miscigena sendo poeta Charles Baudelaire dizia que a poesia se fazia do lixo. Tenho aqui também um amigo que fala também do lixo, da poesia, da correria, daquilo que está na memória, daquilo que lembra os dias de glória. Ele é um grande contador de histórias e vai contar para nós o luxo, o lixo e a poesia. Com a pá da palavra, tirar a palha da palavra atrapalhada. Com a pá da palavra, tirar o mar da palavra amar ela. Com a pá da palavra, tirar o azul da palavra azulejo. Com a pá da palavra, tirar o amor da palavra namorada e ver que sobra. Nas duas pontas do açoite, amarga ponte de cana doce, navio de banto é beira-mar. Essa água que brota das mãos de salvação. Nas duas pontas do açoite, amarga ponte de cana doce, navio de ponto é beira-mar. Essa água que brota da